Senhores, aqui é o Maestro Céu Azul dos Ministros do Riso e hoje, como sempre, trabalhando com cultura, cidadania, educação e inclusão social. Hoje, nós estamos no Instituto. É melhor ainda, eu não vou falar sobre isso. Quem vai falar é a nossa entrevista, na verdade, uma nossa repórter por um dia. É um quadro novo dos Ministros do Riso, onde a gente coloca algumas pessoas, alguns artistas, para fazer o papel de repórteres no nosso lugar. E hoje é o caso da nossa querida Patrícia Lucchesi. Vai fazer essa entrevista maravilhosa com os integrantes desse instituto maravilhoso. E eu vou deixar que essa entrevista fale por si só e as imagens que vocês vão ver aí, porque é algo emocionante. Você que está em casa, que nunca fez ação social, presta atenção nos nossos vídeos, preste atenção no nosso trabalho. Mas eu não vim sozinho, não. Eu trouxe outro ministro do Riso que hoje ele não está de ministro, mas está de um herói da moda. É, eu dei herói da moda, Vingadores, essas coisas aí. Vem pra cá, Capitão América. Beleza, meu querido? Tudo bem? Capitão América aqui, ó, hoje pra vocês. E aí, o que a gente espera de hoje nesse evento? Cara, eu espero que seja um evento maravilhoso, como todos são, né? E com certeza a gente vai ser bem receptivo, aí o pessoal é muito agradável e a gente veio aqui para fazer a diferença hoje, né? A gente, né, já fez uma volta ali, a gente já deu uma emocionada, não foi, não? Nossa, com certeza, cara. Maravilhoso, maravilhoso. Tô feliz por estar aqui hoje com você. Aí, você que não veio... Ó, ai, doeu. Acho que foi o meu. Não, foi o seu? Não foi o meu. Foi o de casa. Então, com as imagens, Ministros do Riso, não é verdade, Capitão? É isso aí, vamos lá. Uia! Eita, eita, eita! Nossa! Tem prenda amarela aí? Gente, eu tô num lugar muito, muito especial, de pessoas muito especiais. É a Fundação Mercedes, que já existe há 30 anos. É uma escola especializada em autistas, que tem um trabalho assim maravilhoso de inclusão social, de atividade de vida diária, de independência e até acadêmico. E aqui está o psicólogo e coordenador da FADA, o Edson, que ajuda a fazer esse trabalho magnífico. Edson, tudo bem? Tudo bem, Patrícia. Como surgiu a FADA? A FADA é uma associação de pais, não é isso? Zilda, acho que é mais fácil responder essa aqui, Zilda. Tudo bem, Zilda, também psicóloga, coordenadora. A Fundação FADA, ela surgiu por iniciativa de algumas mães que tinham os filhos em uma outra instituição, no Itaim Bibi, e essa instituição atendia todas as especialidades. No entanto, os nossos meninos no espectro autista, eles têm uma dificuldade de entender o que os outros estão falando, o atendimento precisa ser mais especializado. Vendo isso, as mães resolveram, lá naquele 1900 e tanto, convidar a coordenadora dessa antiga escola, lá do Itaim, a montar uma outra escola que fosse realmente especializada no atendimento aos autistas. E aí essas mães chamaram a psicóloga Roseli Ribeiro e ela veio com as mães para fundar aqui esse espaço. É um espaço maravilhoso e tem assim um tratamento de comportamental, que é o que realmente dá certo para os autistas, não é isso? Fala um pouquinho disso para a gente, por favor. A gente está tentando, né, Edson, seguir mesmo essa metodologia de base comportamental, por conta de que os nossos eventos, eles acontecem muito por não compreensão do externo. E essa não compreensão do externo acaba acarretando os comportamentos disruptivos. Então, nós temos que atuar antes dos comportamentos aparecerem, né, Edson? Então, nós não ficamos interpretando por que que aconteceu isso. Nós, conhecendo os nossos alunos, a gente avalia, faz análise junto com os profissionais, onde a gente percebe que o ambiente não está propício para o trabalho. Então, não estando propício, pode acarretar comportamento disruptivo. E a gente evita que esses comportamentos entrem num crescente e possa atrapalhar o desenvolvimento deles. E tem muitos alunos que não são verbais, eles não falam. E tem o PECS, não é isso? Aquela pasta que super ajuda, né?
Dentre uma das metodologias, nós também trabalhamos com o sistema alternativo de comunicação, onde tanto o Edson quanto eu somos, treinamos, fizemos a formação e buscamos atualização. As nossas supervisoras de atendimento, uma psicóloga e a outra fonoaudióloga, elas, a cada 15 dias, elas vêm e fazem a supervisão no trabalho com o PECS também. Antigamente o tratamento não era tão eficaz, não é isso? Não tinha, até tinha aqui no Brasil, essa linha comportamental para o autista, mas eles iam mais para o lúdico. Fala um pouquinho disso para a gente, como era antigamente e como está sendo agora. Antes aqui o tratamento no Brasil, eles utilizavam bastante a psicanálise, a ludoterapia, e mais ou menos acho que uns 10 anos que começou a modificar esse formato de trabalho com os autistas, né? Então assim, hoje se fala muito na questão do ABA, né? Análise aplicada do comportamento, que aí o foco já é totalmente diferente. A gente ensina habilidades que eles não têm e a gente acaba diminuindo comportamentos inadequados, disruptivos, e hoje a intervenção que a gente vê que é eficaz para o autista é a questão comportamental, né? O ABA. E é muito importante o diagnóstico precoce, não é isso? Olha, quanto mais precoce, mais a gente vai ver um desenvolvimento na criança, né? Tendo alguns, podendo, se for um autista até diagnosticado moderado e leve, ter uma vida particularmente normal. Quando tiver um pouco lá nos seus 15 anos, 10 anos, enfim. E qual a idade dos alunos aqui da FADA? Olha, o mais novo tem 15 e o mais velho acho que tem 43. 43 anos. Então já tem o nosso público aqui, na verdade são adolescentes e adultos, né? Fala assim dos primeiros sintomas do autismo, porque imagino que tenham pessoas que desconheçam. E é importante detectar o autismo precocemente, né? Olha, antes dos 3 anos é difícil fechar um diagnóstico, mas hoje até os 9, 11 meses já consegue ver alguns traços, né? A gente vê nas crianças menores, até 9 anos a gente vê, assim, tem a questão do contato visual, da questão das primeiras imitações, atender pelo nome, o chamado nome. Então, assim, são esses, os sinais que desde a primeira infância a gente já consegue detectar. Então, assim, se é alguém que já conhece o trabalho, já conhece o autismo, a gente consegue nessa fase já conseguir perceber esses sinais. Se você pega uma criança pequena, a gente brincou um pouquinho, ela já troca, já tem aquele contato visual. Se você pega uma criança que, de repente, já pode até estar dentro do espectro, quando a gente chama, ou fala pelo nome, ou faz uma brincadeira, ou tem aquelas pequenas imitações, ou a questão da fala que já começa a balbuciar algumas as primeiras sílabas, enfim. Então essa parte na primeira infância, ali, até um ano, até os 3 anos, é mais fácil de diagnosticar, de ver visualmente. Descobriu que tem autismo, o que um pai, uma mãe precisa fazer? Olha, procurar um psiquiatra é bom, para poder já ver se tem necessidade de medicação ou não. Procurar um psicólogo para poder fazer intervenção comportamental. O mais correto mesmo é ter uma equipe multidisciplinar, onde tenha fono para trabalhar a questão da comunicação, TO para trabalhar tanto a questão da aprendizagem quanto a questão da parte sensorial, o psicólogo para trabalhar a questão comportamental. E, acima de tudo, a família está aberta para poder modificar o formato dela mesmo, de atuação do dia a dia, porque é isso realmente que vai modificar a criança e vai fazer com que a criança desenvolva. E a rotina é super importante para o autismo, não é? Para o autista, não é? A rotina, ela entra como um apoio visual, né? Porque nós dizemos que as pessoas no espectro, elas pensam em imagens. Quando a gente ouve, né, a citação da Temple Grandin, né, que é aquela pessoa que, americana, que tem autismo, né, ela mesmo, se você visualiza e você só fala, então você fica, a nossa fala, ela some, ela desmancha no ambiente, mas a imagem fica. Então a imagem ou um objeto, ele vai ajudar a pessoa no espectro a lembrar o que é para ele fazer.
Né? Então, quando a gente tem uma rotina estruturada, a gente também ensina eles que eles podem mudar de repente. E hoje faltou a professora de informática. Então, a gente vai até a rotina, mostra para ele, porque ele tem a pista visual representando a informática. Então, nós falamos para ele, olha, hoje a professora de informática não veio. Então, nós damos a pista para ele e ele guarda na caixinha. Então, ele vivenciou aquilo. Hoje a professora não vem. A gente pode adiantar até um pouco a mais, mas amanhã ela virá. Né? Então, isso ajuda a diminuir essa questão assim, do incerto. O que vai acontecer comigo? Onde eu estou? Para onde eu vou? Né? E final de semana também a gente orienta que os pais possam ter uma rotina em casa, né, Edson? Porque aí o filho vai saber, é final de semana, ele não vem para a fundação, mas em casa também ele vai ter o que fazer, ele sabe o que vai acontecer com ele. Então agora é hora de uma caminhada no parque, depois ele vai chegar, ele pode ajudar a mãe a colocar a mesa, ele pode ajudar no preparo do almoço, depois do almoço ele vai ganhar uma sobremesa, depois da sobremesa ele vai descansar ou ele vai fazer um outro passeio. Então a rotina é muito importante para nós aqui no nosso trabalho e nós entendemos que em casa também ela precisa ser aplicada. E é feito também um trabalho de integração da escola com a família, não é isso? Vocês orientam, não orientam? A gente sempre busca isso, a gente tem objetivos semelhantes, porque compartilhamos do mesmo local de trabalho e sempre a gente reforça essa importância de o trabalho na fundação ser também aplicado em casa e as contribuições que a família traz para nós, porque nem tudo é 100% livre, né? Então, a gente também pensa que o bom senso, a dinâmica familiar também contribui para o nosso trabalho. Muitas dicas que os pais nos dão, a gente consegue aplicar aqui por conta da sensibilidade mesmo de um familiar. Tá bom? E me fala daquele projeto do lar que vocês têm aqui, não é? Então, nós temos alguns projetos, realmente. Nós tínhamos um projeto do Núcleo Infantil, né, Edson, que era de atender, né, as crianças. E temos também um projeto de ser aqui, de ser um local também de uma futura residência. Né? Mas isso aí também fica, assim, até certo ponto adormecido por conta das condições. Hoje nós não temos tantos doadores que possam até nos ajudar a manter um ambiente de residência assistida. E a residência também ela é muito importante, porque na falta dos pais, não é mesmo? Esses adultos autistas precisam ter um lugar deles, de vida, de independência deles. E é uma angústia muito grande dos pais, não é mesmo? É, que eu posso falar como mãe, assim, de autista, meu filho já tem 24 anos, então é uma preocupação que a gente tem nesse sentido. E não tem tantas residências assim pra gente pensar em deixar nossos filhos. E esse projeto é maravilhoso, maravilhoso. E o que as pessoas podem fazer para estar contribuindo? As pessoas que se interessarem, né, pelo nosso objetivo, elas precisam realmente entrar em contato conosco, com as diretoras, né, agendando as visitas e, posteriormente, sim, ser um potencial doador e investir nessas pessoas que realmente precisam e nós estamos aqui por eles. Muito obrigada, gente. Olha, essa escola do meu filhão, do Matheus, uma escola assim que tem um trabalho maravilhoso e eu só tenho a agradecer a vocês, sabe, por toda a dedicação, todo o carinho que vocês sempre tiveram com o Matheus e fico muito feliz em ver assim cada evolução dele. Muito obrigada, viu, gente? Eu que agradecemos. Demais vocês estarem aqui conosco. E lá vamos nós. É três? Duas chances. Você tá roubando, era três. Só duas. Na minha terra é três. Na festa junina é três. Vamos ver se é bom. Se eu ganhar, eu ganho? Ganha um adesivo. Olha, adesivo, hein? Valendo um adesivo. Você que tá em casa, sabe atacar? Vamos lá, atacar? Vou filmar todo mundo, hein? Vamos lá.
Não muito forte, senão vai lá no ganso, né? É verdade. Meu Deus, pai. É uma chance só? Duas chances. Você vê que tá um pouquinho atrapalhado. Pelo amor de Deus. Tá bom. Joga lá, gente. Vai. Olha. Aê, quase foi melhor que eu. Quase foi melhor que eu. Olha. Vamos lá, hein. Filma lá na boca. Ainda bem que ele errou.